tree. You make me fall, and like a doll, I can see that your ego is so tiny and small. Bem, estamos no primeiro dia de ensaios do Protequila. Estamos a preparar a rodagem do videoclipe e está tudo a correr muito bem. Já estivemos a fazer fittings de roupa. Temos a equipa de guarda-roupa a trabalhar muito bem. Está a ser extremamente interessante. Estou a ter os primeiros ensaios com os bailarinos. Estamos a criar toda a parte de coreografia e etc. Round 1. Acabei de fazer a minha make-up e estou ansioso para começar a rolar. Vamos começar a gravar dentro de momentos e está a ser interessantíssimo até agora. Sinto-me bem e está a ser forte. Espero que vocês gostem e continuem a acompanhar. Alô, sou a Jay. Hoje no Carlos fizemos o look mais natural possível dentro do glam que ele gosta. Fica super lindo, sem precisar de fazer grande coisa. E dupla, tripla, quádrupla iluminação, creme e pó. Um videoclipe com o Carlos Costa. É a primeira vez que eu participo num projeto destes e estou muito contente. Principalmente por ter língua gestual, por terem lembrado de pôr língua gestual num videoclipe, é importante. Nós somos os bailarinos do Carlos, adorámos fazer este videoclipe. Foi bastante intenso, mas divertido. E acho que é fulcral, eu insisti bem com o Alex para que houvesse uma cena, tipo, não é o vídeo ser todo chocante, mas que houvesse um ponto que seja que faça a cena ser partilhada e falada. Wild card. Começa a ter uma lógica e começa a todas as peças a encaixarem-se. Está aqui uma grande equipa formada e a trabalhar em conjunto para que a rodagem corra bem e está a ser espetacular. Time up!
continue.